Boa noite a todos, meu nome é Caio Machado, eu sou ativista sócio-fundador da ONG Doutores da Amazônia e venho aqui passar um recado para todas as lideranças indígenas e povos indígenas do Brasil. Então a gente fala agora para as lideranças indígenas ter a união de todos, a união de todos os povos junto com a CESAI, com o DICEI, com as CASAIS, né, com a FUNAI, todo mundo se unindo para estar conseguindo passar por cima de tudo isso daí. A importância da liderança indígena hoje, dos caciques de cada região, é estar indo buscar essas orientações e estar passando para os povos de vocês. Então, o cronograma da Doutores da Amazônia vai ser revisto. A gente vai, né, só adentrar dentro de uma terra indígena a partir do momento que o órgão responsável autorizar a nossa entrada, porque a gente leva esperança, a gente não quer levar nenhum tipo de problema. Então, vamos se unir, vamos fazer acontecer e. Em um período curto de tempo, a gente espera, a gente vai estar retornando para nossa casa, para as nossas origens, cuidando de vocês.